O Bruno tem a mesma carreira que a minha. Assim, foi difícil chegar na Fórmula 1, andou bem na GP2, andou bem na Fórmula 3 e tudo. Então ele tinha tudo pra poder entrar, fez um teste bom. O que, que é a pior coisa assim na Fórmula 1? Putz. Lá vou eu. É o que? Aquelas festas que tem que ir lá. Pô, aquelas festas tem... botar smoke. Andar com carro de Fórmula 1 no Ibirapuera. As festas porque você fica preocupado que você tem que ir embora porque outra pessoa vai te ver na festa. E aí você tá querendo ficar muito na festa, tomar todas. Aí você tá com medo que seu chefe tá ali por perto dando uma olhada. Essa parte é sempre tá... meio tenso. É só fazer festa particular, Nelsinho. Essas também. Naquela época a gente é político lá. Não tem mais argentino na... Na não Fórmula tem, 1. Graças a Deus. Não tem mais. Graças a Deus, não tem mais dinheiro lá. Manda lá. Já a Argentina tá tão lascada. Aquilo foi um trabalho bem feito na África, né? Putz. Muito bem. Pergunta, Silveirinha, tem pergunta? Você tá concorrendo ao prêmio Nick como rapaz mais sensual? Verdade, mentira? Tá mesmo, mais gato. Você tá concorrendo mais gato. Você é metrosexual? Você joga tranca? Putz! Que pergunta tonta! Você tá louco, né? Eu quero saber da sua vida. Que metrosexual joga tranca? Você gosta de uma baby look apertada? Quais são os seus fetiches? Quer conhecer um pouco mais desse rapaz? Cara, você tá louco! Cena, é bonita a sua sobrancelha. Ô, Pucu Moreno. Como você tá? Você tá... Esse menino é um príncipe, é mim. Muito bem. Daqui a pouquinho a gente volta. Nossa, aqui que... na Jovem Pan. Desculpa, meu rapaz. Ele tá impossível. Daqui a pouco a gente você fala isso. É o seguinte, daqui a pouquinho a gente volta aqui na programação da Jovem Pan. Hoje, Nelsinho Piquet. E entra lá, vamos bombar aqui no... Vamos bombar gostoso. Daqui a pouquinho a gente volta aqui na Jovem. O que foi? Vamos bombar gostoso. Todo mundo junto. Com a mãozinha pra cima. Daqui a pouco a gente volta. Você tá... Eu tô demais e você também. Sabrina, hoje o Nelsinho tá aqui hoje. Nós estamos fazendo a nossa campanha. Uma campanha aqui do Twitter. Do Twitter, eu escutei. Está aumentando assustadoramente. Bombando. Mas o tempo que nós temos é muito pequeno. Nelsinho, é você mesmo que posta? Você que escreve? Lógico. Ele. É? Ei. Mas você escreve só da corrida ou você escreve da vida pessoal também? De tudo, boto foto de tudo que eu tô fazendo lá em Mônaco. Não bota as outras pra escrever, entendeu? Não, não sou eu que coloco. Nada, que é não, isso? Depois não posso contar quem põe outra pessoa pra escrever. Quem é que põe? Uma pessoa que tem muitos seguidores, o cara que tem mais seguidores do Brasil. Mano Menezes. Eu descobri. Mano Menezes. Deixa eu falar. O senhor. Fica essa cara de bonzinho assim. Não, o senhor, te dou depois o número. Ah, beleza, tá bom. Dá da sua esposa. Tá fácil. Amamenta na frente dos outros. Pelo menos tem dignidade pra amamentar. Não é leite de vaca, entendeu? Mexeu com a... Que absurdo. Maravilhoso. É maravilhoso. Vale a pena conferir. Vale a pena conferir, é podre. Esse aqui... Vai ter poker lá hoje à noite? Não, esse aqui vai... Tem PlayStation. Você fala, cara, vai pegar uma vodka com energético. Agora que ele vai, você já dá aquela bisolhada. Gostou? Bisolhada. É bom, né? Até... Você não tem medo? Não, um piloto não pode ter medo, né? Se... Ah, então tá bom. Nossa, não vem mais, por favor. Quebra o galho pra gente, vai. Não é, quando volta fica pra rádio, doente. Eu me desacostumo, tenho que acostumar. É, então, fica doente. Mas eu ia perguntar isso aí, eu ia perguntar se teve alguma corrida que você sentiu medo em alguma volta absurda, uma volta que deu problema na... Não, dá medo às vezes quando você tá no final da reta, aperta o freio, acabou o freio, você tá 300 por hora, hein? E você não sabe onde você vai bater. Nossa, aí dá um pouco de medo. Estão mudando o carro e do Alonso tem a prioridade. Então ele é, assumidamente, primeiro piloto. É. Que os caras vão lá, se tiver uma modificação bacana... Primeiro vai assim, pra... nunca... Primeiro... É óbvio que nas corridas, ultimamente, ele tem sido um pouco mais rápido e tudo, então faz sentido eles darem as peças pra ele, mas tem acontecido com muita frequência eles conseguirem fazer só uma peça pro final de semana. Só uma peça nova, só uma peça aerodinâmica nova, um nariz novo, um bico novo. É... Então isso acaba afetando um pouco, né? Prejudica porque você. Você acha tá que tão apertado o tempo ali no meio, entre... A Toyota, a Williams, a gente, tá tão juntinho que um décimo, dois décimos, tá fazendo três, quatro colocações. Mas qual foi o melhor desempenho do Alonso com esse carro, desde que ele voltou? Numa corrida? Bom, ele voltou pra Renault ano passado. Ano passado a gente tinha um carro até bom. Bom, você ficou em segundo lugar. E ele ganhou uma corrida também. Ele ganhou uma corrida. Então... Ô, Nelsinho, me fala uma coisa. Como é sua preparação, assim, pra correr? Você faz uma massagem antes? Pode... O Márcio, por exemplo, ele usa a mesma cueca, não sei quanto tempo lá, uma cueca que ele falou que é suja lá. O mesmo tênis também. Quê? Ele usa o mesmo tênis todas as corridas já tem não sei quantos anos. Sério? Tá podre já. E você, o que você faz? Eu, obviamente, tento...
tem que tentar relaxar o máximo possível, tem que tirar as fotos pro Twitter antes da corrida, a gente manda bota no site. E não, é lógico, tem a massagem, porque você fica 2-3 horas dentro do carro. E é quente o carro? Depende da corrida, né? Acho que faz muita diferença na temperatura ambiente dentro do carro também. Uma corrida igual a Malásia, faz muito calor. A última corrida na Inglaterra estava 16 graus, não estava muito quente. O problema não é nem o calor, é o esforço físico dentro do carro, né? Você fica 2 horas de um lado pro outro. Perde peso pra chuchu, né? Perde peso. A última corrida perdi 1,5 kg, 2 kg e não tava bem. Dá umas 300 voltas. Olha lá a bola. Se eu dar umas 300 voltas, eu fico magrinho. Eu tenho uma curiosidade. É o seguinte, pra dormir na noite da corrida... Remedinho. Caipirinha. Remedinho pra dormir? Remedinho. Remedinho pra dormir. Não, sério? Frontal não. Sério? Porque não consegue, né? Não, meu pai, a gente tem a gente não dorme muito bem, né? Fica ansioso. Ansioso um pouco, tem um pouco de insônia, então a gente... Só pra ter certeza que eu durmo a noite inteira, umas 8 horas, eu tomo um remedinho pra dar uma capotada boa. Entendi. Mas isso não prejudica. O problema também é que muitos hotéis ficam perto da pista, então vira e mexe tem festa debaixo do hotel, essas coisas, faz barulho, então tem que... Mas você tomar um remédio pra dormir não prejudica depois? Quando você vai dirigir? Não, não. A gente toma um que não tem efeito. O Michael Jackson tem uns remédios bons lá. Michael Jackson é loucura. É verdade, é verdade. O médico fica junto. O médico receita, ele fica... Dr. Brown. Dr. Morte. Dr. Brown. Dr. Morte. Remédio espetacular.